Beleza. Lá vamos nós. Beleza. Capítulo 2, então, e Drake e Sullivan morreram, velho. Que coisa, não? Então, somos apresentados aqui 20 anos antes, o Drake, então, vamos jogar com ele. Criancinha, cara, visitando a exposição aqui do primeiro pirata, né, da história. Isso é verdade? É Francis Drake. Conhecido como pirata pelos espanhóis, né? Que tinha na época assim, os seus navios atacados, né? Pelo Francis Drake a comando da sua majestade rainha Elizabeth I. Na época das colônias, né? Então, vamos lá. Nossa, tem bastante coisa aqui, mas beleza. Foi aqui então que o Nathan teve, acho que, seu primeiro contato assim, com seu antepassado. Né? Não vamos dizer avô, né? Porque é muito mais que isso. Metralhador avô. E aqui temos uma exposição, né? Do que é chamado pelos ingleses como herói e pelos espanhóis como pirata. Que deu aí iniciou a era dos piratinhos, né? Então, graças a eles temos One Piece aí. Vai ter agora Assassin's Creed 4, né? Black Flag. Vai ser bem legal. Será que vai ter alguma menção ao Francis Drake? Que vai ser mais ou menos na mesma época, assim, que vai ocorrer, né? Tem uma parte, um documentário que eu assisti esses tempos aí, chamado A Humanidade, a História de Todos Nós. Acho que tem no YouTube. Se eu encontrar, eu vou deixar o link pra vocês aí. Que tem uma certa parte que ele cita, né, o Francis Drake, até o Marco Polo, que foi citado no segundo game, né? E aqui, novamente, estamos familiarizados aí com Francis Drake, né? Então, bora lá. Vamos conhecer, então, que o Mugirl jogar com o Drake menininho. Será que ele já tinha todas as habilidades de mão leve que ele tinha já quando adulto? Deve estar numa dessas caixas. Será que ele tá procurando, cara? Não, também não é isso. Eu realmente não lembro. Esse jogo aqui eu já joguei boa parte dele. Opa, acho que ele encontrou aqui. Mas eu não terminei. Então eu vou estar terminando com vocês a parte final, belezinha? Ah, o anel. Vai mostrar como ele conseguiu o anel, né? Ratita callejera. Suéltame. Su clase de gente no es bienvenida aquí. Quédate afuera. Pendejo. Bien, ahí está él.
Bom, acho que aqui é que ele conhece o Sullivan, né? Mas o Sullivan então já praticava também seus pequenos furtos. Pelo jeito eles não se conheciam ainda. Preciso acompanhar ele. Nossa, cara, mas a cidade aqui tá muito foda, né, cara? Eles conseguiram melhorar o que já, para nós, assim, tinha sido meio que o ápice do PlayStation 3 com o Uncharted 2, né? Aí depois eles vêm com o 3, quando ficar próximo de um objeto, beleza. Que impressionou todo mundo, né? Eu tô falando no caso da Naughty Dog. Vai atravessar a estrada, né? Tá, beleza. Opa, cuidado aí, tio. Aí, não satisfeita, a Naughty Dog fez The Last of Us, né, cara? É impressionante o que, que essa produtora pode fazer. Ok, vamos lá. Epa, que hubo, quadro, como tá? Ah, muito obrigado. Eca! Vete aqui, limoneiro! As táticas do Drake antigamente não eram tão boas, né, como hoje em dia. Uma pena, né, coitadinho. Onde ele foi agora? Sei lá, tá ali, ó. Vou seguir o Sullivan, então. Acho que ele quer pegar a chavita dele. Onde ele tá indo? Não sei, acho que... Não é aqui, né? Aqui é a Colômbia, mas tá bem perto, assim, daquela... No bar de Peru que ele falou que uns pega numa empregada, né? Queria conhecer. Mas estamos um pouquinho longe do Peru, né? Eu queria saber como que o Nathan foi desembocar aí na Colômbia, né? Já que ele é americano, creio eu... Que ele tá aprontando por aí, né? Assim, moleque, né? Quem que levou ele aí? Que... Tá trancada. Vou ter que achar outro jeito de subir. E como que sobe aqui nessa bagaça? Aqui não dá pra passar. Vamos por aqui. Belezinha. Queria saber também... Será que o Drake chegou aí pros Estados Unidos ou só foi assim pela América do Sul, Central, pelas Ilhas do Caribe, né? Acabou deixando aí criou alguns herdeiros, né? Digamos assim, que é o Nathan. Mas galera, assistam esse documentário. Que é bem bacana, ele conta a história desde os nossos primórdios da era primitiva até os dias de hoje, o quanto que a humanidade evoluiu, né, com a ajuda da ciência e tudo mais. Muito bacana esse seriado, esse documentário, um dos melhores que eu vi até hoje, muito bacana mesmo. Será que eu tenho que descer aqui? Ah não, é ali em cima. Aqui lo tiene. É assim que se faz. Graças. Adeus, amigos. Ok. Preciso pegar aquela carteira. Porra! Não dá pra ir por ali. Olha que coisa feia, hein? Jogo ensinando aí as criancitas a falar palavrão. Né? Que jogo influencia em tudo hoje em dia. Foda. Eu não sei se vai ter algum português acompanhando dessa vez a série, né? Mas recentemente aí, acho que deve ter ficado sabendo de um garotinho que tá sendo acusado de matar toda a família e depois se matar, né? E estão acusando Assassin's Creed por ter influenciado. Aí gerou toda aquela discussão que vem tendo, né, ao longo dos anos. Tá passando pelo edifício. É, se os jogos influenciam ou não, né, a violência, mas essa discussão já é tão antiga e daqui a pouco o pessoal esquece. Opa, como que eu passo aqui? Ele pula? Ele tá olhando pra lá, mas não sei. Vai, fi. Não, acho que não é pra cá não, cara. Vamos ver... Caramba, impressionante. Esse aqui foi o último que eu joguei, mas é o que eu... Parece que eu menos lembro, cara.
Então tem essa discussão, né? Se os jogos influenciam. Ah, acho que eu tenho que subir aqui, ó. Ou não, né? Mas isso aí já é tão antigo. Eu lembro de uma vez, lá pra 1999, eu acho, um cara que entrou num cinema com uma submetralhadora, matou todo mundo. Aí, todo mundo não, né? Alguns. Aí já estavam falando que tem uma parte lá no Duke Nukem 3D, que era... Quem é a sua amiga? Tinha uma parte, assim, de assassinar os outros no cinema, mimimi, que tinha sido influenciado. O jogo acho que chegou até a ser proibido no Brasil. Mas depois disso, não deu nada. Alguns jogos foram proibidos ao longo do tempo, como Counter-Strike, mas depois acho que desproibiram. E assim vai indo, né? Mas é bom, isso aí pelo menos dá notícia, gera dinheiro aí pra quem fica especulando em cima disso. E assim vai vivendo o mundo, né? E cada vez mais vão lançando jogos e vão culpar os jogos, mimimi. Agora eu quero nem ver o que vão falar do GTA. O próximo Assassin's Creed também, tens. Porra, ali embaixo não vai dar. Não. Então vamos desviando aqui do povo e tentar... Eu preciso dar um jeito de pegar aquela carteira. Sim. O Sullivan ali, ele conhecia a tiazinha, né, que matou... Não matou, né, mas... Que pegou o anel do Drake. Tenho uma ideia, podemos dar umas voltinhas por aí. Facinho, né? De pegar a carteira do Sullivan, coitado. Merda! Só que não. Solta-me, ferro! Vamos tentar de novo? Me solta! Ah, foi o que eu pensei. Não tente correr. Você está longe de casa, filho. Não me chame assim. Seus pais devem estar preocupados. É, acho que não. Tá bom, assunto delicado. Belo roubo lá atrás. Você é bom. Não sei do que você está falando, vovô. Ei, não me chame assim. Mas sua técnica é desleixada. Está telegrafando seus movimentos. Você é louco. É? Você estava me seguindo por toda a cidade. Talvez tenha me achado um alvo fácil. Mas escolheu o cara errado, parceiro. O quê? Minha carteira. Beleza? Talvez a gente deva chamar a polícia? Vai em frente. Claro que eles podem perguntar por que um turista de meia idade está seguindo jovens por becos da cidade. Você é um pivetinho muito malandro, não é? Eu sei cuidar de mim mesmo. Enfim, tenho certeza que você não gosta dos tiras mais do que eu. Tem razão. Garoto. A carteira. Eu tentei. É claro que sim. Telegrafando meus movimentos, né?